Olha isso ali. Ele é caminhão, o que ele quiser. Nossa, Deus, que isso. Não, ônibus, tudo, levou tudo embora aí. Essa é qual delas, na verdade? Ou... Ah, uma tem uma máquina lá naquele canto, lá que é aquele lá. Máquina, então tem um clarinha lá naquele canto lá, ó. Uma máquina que vai aqui empurrando, ela agarrou lá. Ah, meu Deus do céu. Transformador, foi tudo embora. Eu tô sem sal. Gente do céu. Vamos pra casa, né? Porque você não bater lá no condomínio. Olha aqui pra vocês verem. A barragem acabou de estourar em Feijão. Acabou com tudo, cara. Tudo. Restaurante. Todo mundo tava almoçando. Acabou com tudo. Olha pra você ver. Meu avô tá na beirada do rio. Acabou tudo, ó. Olha aí, galera. E aí, galera, ó. Acabou com tudo. Tudo. Tem nada mais, nada. Portaria. Nada. Não, mas agora se você arriscar aí, meu filho, conforme for, você vai junto. Enquanto aquilo ali não passa.